do povo de Deus, sempre em busca de sua palavra, dos sinais, dos milagres, mas seguimos a Cristo porque Ele é nosso Senhor e nosso Salvador. Por isso rezemos pedindo a Deus que nos assista nesta caminhada, nesta procissão, pedindo que as luzes do Espírito Santo clareiem o caminho. Meu nome é Noêmia Muniz de Medeiro. No ano de 50, foi feita uma procissão por finado Pedro Coutinho, o proprietário, que fez uma procissão, muita gente, trouxe um padre para celebrar a missa e botou um cruzeiro, não sei até quem fez, o cruzeiro e uma capelinha lá, vem muita gente de fora. Romeiro, é? Vem muita gente, muito romeiro, que vem do Recife, vem de João Pessoa, vem de todos esses lugares, vem muita gente para aqui. A Secretaria de Turismo e Juventude está, né, de parabéns, né? Fazendo aqui, dando todo apoio aqui para a nossa região e ao nosso amigo Wagner, né? Dando aquele apoio aqui para a gente aqui. Conhecer aqui as belezas que tem aqui no nosso município, aqui na nossa região, né? Essa região maravilhosa. E nós estamos aqui de braços abertos para esperar vocês, né? E dar todo apoio. E também atenção a vocês, né? Que quiser casar, arrumar um namorado. Aqui está, quando você passa debaixo da pedra do Santo Antônio, vão ter um acesso aí para você passar 3 vezes, para você conseguir aí o seu par preferido, né? Depois de 2 anos, retomamos esta bonita festividade aqui na Pedra do Bico e queira Deus que este gesto seja para a maior glória de Deus.